Olá, eu sou a Cristina Grêmio, colunista da Gazeta do Povo, gravo entrevistas em vídeo e hoje te convido a acompanhar a conversa que eu tive com a doutora Maria Emília Gadelha Serra, que é presidente da Sociedade Brasileira de Ozonioterapia Médica. A ozonioterapia é uma especialidade que foi aprovada recentemente por lei e sancionada nos últimos dias pelo presidente Lula e já vai estar disponível para pacientes do SUS muito em breve. E está envolta numa polêmica porque há alas da medicina que não concordam, acham que não há evidências científicas para o uso dessa terapia, que é usada em várias especialidades para tratar inflamações, dores crônicas e muitas outras doenças. Antes, eu queria te convidar a clicar no link na descrição do vídeo para baixar um presente que a Gazeta do Povo preparou para você, um e-book que fala de educação, de como melhorar a educação no Brasil. O e-book foi desenvolvido por ninguém menos do que a doutora em educação, Ilona Becks-Kerrazi. Ela é também colunista da Gazeta do Povo. Então clique no link, baixe o e-book e depois volte para ver a entrevista com a doutora Maria Emília Gadelha Serra. Eu estou aqui, então, com a médica, a doutora Maria Emília Gadelha Serra, que ficou bastante conhecida durante a pandemia, mas agora, especialmente, por ser a presidente da Sociedade Brasileira de Ozonioterapia Médica. E a ozonioterapia entrou agora como uma das especialidades do SUS, acabou gerando uma polêmica, nós vamos conversar sobre tudo isso. Muito obrigada, doutora Maria Emília, por aceitar abrir um espaço aí na agenda apertada para conversar com os assinantes, com os seguidores da Gazeta do Povo e trazer informações sobre a ozonioterapia, né? Vou te pedir para começar explicando, porque muita gente ainda não conhece, não é uma especialidade nova, né? Não, não. Primeiramente, eu quero agradecer, Cristina, o seu convite. É sempre uma honra e eu sou sua fãzinha de carteirinha, assim, né? E é muito, muito bom saber que tem jornalistas de qualidade e imparciais que aceitam ouvir o contraditório. Bem, a ozonioterapia é uma técnica que utiliza uma mistura de gases, oxigênio e ozônio, que foi desenvolvida na Alemanha no final do século XIX, inicialmente para fins de tratamento de infecções, numa época que não existiam os antibióticos ainda. O primeiro antibiótico surgiu em 1928 apenas. E nós estamos falando de 1890 na Alemanha. E durante a Primeira Guerra Mundial, ela foi muito utilizada para tratamento de feridas e amputações. E depois seguiu, né, após a Segunda Guerra, com o desenvolvimento dos plásticos, as vias sistêmicas da ozonioterapia puderam ser desenvolvidas e finalmente tomar o aspecto que tem hoje. E é uma técnica usada em cerca de 50 países em todo o planeta. É considerado um procedimento médico na maioria deles. Aqui no Brasil nós temos essa situação de possibilidade de disponibilização para profissionais de nível superior na área da saúde. Então, é uma técnica realmente muito útil, que tem base nas propriedades biológicas do gás ozônio medicinal. E aí, de uma forma leiga, tenta explicar para nós aqui, para quem não conhece, né? Porque eu já conheço a ozonioterapia, para quem não conhece, como que é feito esse tratamento, não é um comprimido de ozônio, né? Como é que é feito esse tratamento, como ele age no corpo e para que ele é utilizado? Você citou aí para cicatrização, até para feridas muito maiores, né? Como uma amputação, por exemplo, numa situação de guerra. Como que o ozônio, né? Como que esse gás age no organismo para fazer com que aquele corpo reaja melhor àquela agressão que ele sofreu? No caso de uma cicatriz, de uma amputação, por exemplo. Isso. O ozônio, ele é fabricado, como eu disse, é uma mistura de gases, oxigênio e ozônio. Então, precisa de um equipamento gerador de ozônio medicinal, que é um equipamento relativamente portátil. Esse equipamento, ele recebe uma fonte de oxigênio puro medicinal, um cilindro de oxigênio, dá uma descarga elétrica de até 15 mil volts por efeito corona no oxigênio e dissocia esse oxigênio e reagrupa com o O3. Então, na seringa sai uma mistura de gases, que é no máximo 5% de ozônio. Só que esse ozônio realmente é o que faz o efeito biológico. Então, a molécula de ozônio, né, que existe na camada de ozônio, existe como subproduto dos motores a combustão, e aí é tóxico do ponto de vista inalatório, mas a ozonioterapia, que é a técnica
que utiliza o ozônio medicinal para fins terapêuticos dentro de uma janela de segurança conhecida, ela tem várias propriedades biológicas e uma das principais é aumentar a liberação de oxigênio nos tecidos. O ozônio ele também regula um sistema que existe dentro das nossas células, chamado NRF2, e esse sistema NRF2 ele é o contraponto do outro sistema que promove inflamação. Então, o ozônio ele é como se fosse um cabo de guerra, né? Você tem o sistema NRF2 de um lado protegendo da inflamação e tem o NF-kB do outro lado puxando. Então, o ozônio aumenta o NRF2, que é o sistema de proteção celular. Ele é um E bom aí, tratamento para inflamações também, então. isso, aí só nisso, né, esse sistema NRF2, ele modula cerca de 220 genes. E aí chega na história de que, nossa, como é que o ozônio trata tantas doenças diferentes? Ele trata exatamente porque ele atua sobre esse sistema de proteção celular, né? E aí nós temos a liberação de fatores de regeneração tissular, aumento de uma enzima que aumenta a liberação de óxido nítrico no corpo, que promove vasodilatação. Então, você aumenta o aporte de sangue chegando nos tecidos também, que é muito benéfico em várias doenças. Mas, basicamente, são três grupos de doenças, Cristina. A primeira são as dores agudas e crônicas, mas em especial dores crônicas de coluna e articulares, por exemplo, joelho. O segundo grupo são as infecções. Então, mesmo infecções por superbactérias como a KPC, já tem estudos de ozonoterapia mostrando que tem ação tanto topicamente, quando você aplica numa ferida infectada, né? O efeito também para desinfecção de ambientes, que aí é o uso industrial do ozônio, mas a melhoria do sistema imunológico quando você ativa os anticorpos com ozônio. Desde 2002, tem artigo publicado na revista Science mostrando que os nossos anticorpos são ativados por ozônio, naturalmente. Então, o ozônio é uma biomolécula que está presente no organismo humano e animal, então você não consegue nem ter alergia ao ozônio, para falar a verdade, né? Então, Então, isso na dá uma verdade, ele não segurança. é só, desculpe te cortando, mas vão surgindo as curiosidades aqui. Ele não é só bom para tratamento de inflamações ou de dores ou de, enfim, de feridas, né? Grandes feridas, inclusive, como amputação de alguma parte do corpo. Ele é também preventivo, porque se ele aciona o sistema imunológico para atuar melhor, pode ser usado Com preventivamente, certeza. inclusive. Isso. É que eu estou comentando do nosso mapa de evidências Isso. científicas. Então, são os três grupos: as dores, as infecções e, por último, a cicatrização de feridas. Então, por exemplo, uma pessoa com pé diabético, você tem um risco aumentado de chegar a ponto de precisar amputar. Existem estudos na literatura médica do ozônio, que mostram que você reduz o risco de amputação em diabéticos de 45% a 95%. Isso estudos de Cuba e de Israel, principalmente, né? Então, isso, do ponto de vista da perspectiva de um paciente diabético que no, na história natural da doença pode ter o seu risco aumentado de ter uma amputação, é fundamental, porque você vai fazer regulação metabólica desse paciente diabético, ele não vai deixar de usar insulina, né? É sempre um tratamento complementar ao tratamento convencional. Agora, você potencializa a proteção do sistema antioxidante intracelular, melhora a oxigenação, libera óxido nítrico, fazendo vasodilatação, tem vários efeitos benéficos. E aqui no Brasil virou lei já alguns anos atrás e esperava sanção presidencial, né? Que foi o que aconteceu Sim. agora, há poucos dias aí, o presidente Lula, a revelia do barulho da gritaria feita por médicos de esquerda, inclusive, né? Que são contra. Nunca entendi muito bem por quê, mas explica um pouco melhor essa questão para nós, a parte legal. Essa lei ela surgiu no Senado em 2017, aí ela passou por aprovação por unanimidade lá no Senado, né, no Dia do Médico, inclusive, 18 de outubro de 2017, foi um dia histórico, e depois ela caminhou para a Câmara dos Deputados com avaliação nas duas comissões, né?
E depois volta para o Senado para referendar a decisão. Nesse meio tempo, houve visita dos deputados federais a Portugal, onde eles viram a ozonoterapia no sistema público português. Desde 2013 está assinado o Ministério da Saúde português, e nós visitamos um hospital em Lisboa chamado Fernando Fonseca. E nesse hospital eles ganharam o título de Hospital Sem Dor da Europa, exatamente pelo King's College, que é uma instituição renomada, mostrando que a presença da ozonoterapia nos tratamentos, como o tratamento complementar, gerava esse benefício da redução da dor ou resolução da dor crônica nos pacientes atendidos nesse hospital. E houve toda essa movimentação dos deputados, e depois, agora, mais recente, no mês de julho, o Senado novamente aprovando por unanimidade. Então, o presidente Lula fez essa sanção, né, de forma esperada, obviamente, com toda a argumentação. Imagine que você investe, né, toda essa energia e recursos públicos para avaliar um procedimento que seja benéfico. Com detalhe, Cristina, que em 2018, a portaria 702 do Ministério da Saúde já incorporou a ozonoterapia disponível no SUS, Ah, mas já estava antes mesmo da sanção da lei pelo presidente. já estava. Então, hoje em dia, ainda está meio que só restrito à parte da odontologia no SUS. Agora, com a sanção da lei, possibilitando a regulamentação para todos os profissionais de saúde de nível superior, nós vemos é exatamente essa ampliação do uso, né? E essa gritaria que esses médicos, né, e eu digo os pseudocientistas que se arvoram para dizer que conhecem alguma coisa de ozonoterapia e nunca nem ouviram falar, falam só que ozônio é tóxico, que ozônio é, mais recentemente, um médico, né, falou que ozônio ia causar embolia. Eu falei, meu Deus do céu, não tem nem noção do que fala, precisava estudar antes. Quer dizer, tem uma intenção de causar um desconforto na população, evitando que as pessoas possam, ter acesso, entende? Porque você vai criar o medo, né? Aquela velha história de criar o medo. Mas, felizmente, nós sabemos, desde a década de 80, e nós também, eu também sou coautora de um artigo sobre a revisão da segurança da ozonoterapia, publicada por pesquisadores internacionais, né, da Itália, Espanha e nós brasileiros aqui, mostrando que a ozonoterapia é considerada o procedimento mais seguro conhecido em medicina, Cristina. Então, é surreal, né, que a gente veja essas pessoas que teoricamente deveriam ter responsabilidade profissional antes de falar alguma coisa que possa impactar negativamente determinada técnica, fazer esse contraponto errado É mesmo, né? uma, propaganda contra para confundir uma população que sequer tem conhecimento sobre essa técnica, embora ela já seja antiga, né, lá do século Sim. XIX, como você contou no início da entrevista, mas ela é relativamente recente e ainda é muito desconhecida no Brasil da grande massa, né, da população em geral. Então, quando vem essa confusão, esse ruído de comunicação, porque aí esses médicos que são contra são chamados nos grandes veículos de comunicação como especialistas. E agora você está dizendo aqui que sequer trabalham com ozonoterapia. Então, deveriam ouvir uma presidente de uma sociedade brasileira ou o presidente da Associação Brasileira de Ozonoterapia, que também existe, né? Enfim, tem entidades que englobam cientistas, pesquisadores e médicos que vêm trabalhando com ozonoterapia e já tem até o resultado clínico, imagino, bastante levantado, né? Mas aí, de certa forma, dá para dizer que foi bom, bom, sempre é bom, né, quando aprovam algo novo para o SUS, especialmente, que é para atender a população mais carente, mas que tem acontecido nesse governo especificamente, que é um governo muito questionado por parte considerável da população, por que não aconteceu, por exemplo, no governo Bolsonaro, se a lei era de 2017? Ou a confusão e a polêmica era muito grande até em função de pandemia, tinha outros assuntos médicos aí no debate? Sim. Eu acho que foi um processo natural de maturação do projeto de lei, né? Ele teve todo esse trabalho de passar nas casas, nas duas casas do Congresso, e há o período de aprovação de relatórios, né? Tem muito detalhe
na aprovação de um projeto de lei, eu acompanhei isso de perto. Agora, o ponto que eu acho crítico, né, nessa história toda é a repetição do mantra de que não existem evidências científicas da ozonoterapia. Só que existem e são robustas. Nós fizemos aqui, junto ao ABIRM, com o apoio da Organização Pan-Americana da Saúde, OMS, né, que são coligadas à ABIRM, que é a Biblioteca Virtual de Saúde, a bibliotecária Verônica Abdala, que liderou esse projeto dos mapas de evidência científica, que agora são a tendência mundial de você avaliar. Então, nesse nosso mapa da ozonoterapia médica, que foi inclusive o primeiro mapa que refinou o modelo, você reúne as revisões sistemáticas sobre aquele assunto, que é o topo da pirâmide de evidência científica, né? E no caso do ozônio, existem 26 revisões sistemáticas, não é uma ou duas, e a imensa maioria de boa qualidade ou excelente qualidade, né? De vários países, de todos os continentes. Então, nós não estamos falando de, é a opinião da doutora Maria Emília. Não é minha opinião, é evidência científica. O mapa foi publicado em uma das melhores revistas científicas disponíveis, que é a Frontiers in Public Health, que é uma revista de fator de impacto 6,4. Então, qualquer revista acima de 4 de fator de impacto já é uma super revista, nossa tem 6,4. Para você ter uma ideia da resistência, Cristina, da publicação, nós mandamos, né? Você submete a revista, muitas revistas científicas hoje em dia cobram 5 mil dólares, 10 mil dólares. Eu falei, nós não vamos pagar para publicar, nós vamos ganhar no mérito. E aí ficamos, nós tivemos 8 negativas. As desculpas eram as mais incríveis, é assim, não temos tempo, não tem espaço, vocês querem pagar? Não queremos pagar. Então não pagamos, né? Então eu acho E saiu interessante, publicado, demorou, mas saiu saiu publicado. publicado nessa revista, em fator de impacto 6,4, que é a terceira melhor revista na área de saúde pública. Então, com 26 revisões sistemáticas da literatura. Então, não é dizer, quando você vê, por exemplo, a Academia Nacional de Medicina, né, que se manifestou como uma entidade que, com certeza, reúne vários expoentes da medicina brasileira, inclusive nós fizemos uma carta aberta ao presidente Lula, mostrando onde a ozonoterapia está, né? Então, países como Cuba, Rússia, manual do Ministério da Saúde da Rússia, na China, né? Como vários estudos chineses patrocinados pelo governo chinês, tanto na área básica quanto na área clínica de ozonoterapia, Dubai, Portugal, Espanha, Itália, Alemanha, né, Suíça. Então, é tão absurdo dizer que ozonoterapia não tem evidência, que não é usado, que seja uma coisa que vai causar danos para as pessoas, porque esses países usam ozonoterapia como política de saúde institucional. Então, esses outros países são irresponsáveis porque estão fazendo isso com Claro. suas pessoas? Não, claro que não, E né? para finalizar, mas saindo dessa polêmica e trazendo para o campo do cidadão que eventualmente esteja assistindo essa entrevista, que esteja há muito tempo tentando tratar alguma dor, algo crônico, um diabético, como você citou, a ozonoterapia pode ser uma alternativa. E vai estar agora, a partir da sanção do presidente Lula, no SUS. É para estar disponível, acredito que não deva demorar muito, né? Porque profissionais trabalhando com ozonoterapia já existem milhares no Brasil, certo? Sim. Só eu, quando estava à frente da Associação Brasileira de Ozonoterapia, que é a outra associação relativa, nós fizemos 24 cursos e, em média, 250, 300 pessoas faziam os cursos, né? Então, tem já um contingente de profissionais nas diversas áreas, não só médicos, mas também dentistas, fisioterapeutas, biomédicos, biólogos, enfermeiros e farmacêuticos, né? Todos com regulamentação pelos seus conselhos profissionais de profissão relativos, né, o COFEN da enfermagem e assim por diante. Agora, na medicina, nós vamos ver realmente a implantação da ozonoterapia no SUS quando houver a liberação da revisão da resolução do Conselho Federal de Medicina,
que já instituiu um grupo técnico. Eu fiz a apresentação no final de novembro do ano passado para os conselheiros federais e nós já encaminhamos os artigos científicos das evidências e da segurança. O Conselho Federal de Medicina já tem todo o material disponível, está fazendo análise e em breve haverá a atualização da resolução de 2018 que considerava a ozonoterapia procedimento experimental para os médicos. Então, na verdade, como nós sabemos que quem tem o poder da caneta, seja ela Bic ou Montblanc, são os médicos, né, para indicar tratamentos, para indicar cirurgias, para pedir exames de laboratório, quem, em geral, dentro do ato médico da atividade, da relação médico-paciente, é o médico. Então, quando essa situação, que deve acontecer em breve, já estiver toda esclarecida e definida dentro desses novos parâmetros, nós teremos realmente essa viabilidade da implantação no SUS. É um caminho natural, né? Vamos acompanhar aí. Quem quiser mais informações, acredito que buscando pelo site da Sociedade Brasileira de Ozonoterapia Médica já encontra, bastante esclarecimento ali, né? Existem dois sites. Um é o sobon.com.br, que nós fizemos, é o site mais institucional, e nós. SOBOM é a sigla de Sociedade Brasileira de Ozonoterapia Médica, SOBOM.com.br. Isso. SOBON.com.br. E nós fizemos recentemente o sobon.org, justamente para colocar a carta aberta que nós fizemos ao presidente Lula, esclarecendo essas dúvidas, mostrando as evidências científicas, a segurança e também onde, nesses países que têm como política institucional, coincidentemente, países com uma visão mais voltada à esquerda, né? E então, foi, de certa forma, eu acredito que o presidente Lula até se convenceu, mas além de todo o embasamento que a discussão do projeto de lei deu durante 6 anos, né? Que nós não temos. Foi um projeto altamente estudado, discutido com a presença de médicos, advogados, representantes do Conselho Federal de Medicina, da Anvisa, né? Uma discussão agora sobre os geradores, quer dizer, o gerador de ozônio que a Anvisa regulamenta para odontologia e para estética é o mesmo que se usa para fins medicinais. Então, não existe essa discussão e como o ozônio é um gás, se o dentista aplica na gengiva do paciente, Cristina, esse gás ele vai ganhar a matriz extracelular de todos os tecidos e vai fazer efeito à distância. Então, é muito comum ouvir relatos dos dentistas: o paciente faz um tratamento dentário e ele tinha uma dor no joelho. De repente, a dor do joelho não existe mais, porque exatamente o efeito sistêmico está acontecendo a partir de uma aplicação da gengiva, entende? Que Então, maravilha, essa né? Resolve um discussão problema e os outros também ao mesmo tempo. já ganha de brinde. Isso. Doutora Maria Emília, muito obrigado, parabéns, né, por essa conquista e siga salvando vidas aí e liberando pessoas da dor, que é o que todos merecem, né? Com certeza. Nossa missão de médicos, né, Cristina? Eu levo a sério e realmente eu acredito que a ozonoterapia foi um benefício enorme, né? Temos que parabenizar o presidente Lula por essa decisão acertada de não ceder a pressões de forças não tão ocultas assim, que tentam interferir e minar a possibilidade da população ter acesso à ozonoterapia. Eu dou os parabéns para ele, porque realmente eu acredito que ele teve uma decisão super acertada em benefício do Brasil. É, nós fazemos muitas críticas quando erram, mas tem que sabê-lo já quando acertam, esse foi realmente um acerto. Muito Sim. obrigada, bom dia e siga em paz. Você também. Muito obrigada. Estamos por aqui. Um beijo. Obrigada. Obrigada. Agradeço também a você que assistiu a entrevista até aqui. Se não estiver inscrito no nosso canal, inscreva-se, acione o sininho das notificações para receber aviso quando tiver novos vídeos publicados. E se curtiu essa entrevista, curta, comente e compartilhe para que ela chegue a mais gente. Até o próximo vídeo.